Eba, Eba. Ah, bom, isso é Ipanema, tá chovendo pra burro, tá um clima filme no ar. E esse é um videozinho do BlackBerry, porque o iPhone, o carinha lá em São Paulo, carregou nos jardins e não devolveu. Mas tem mais Deus para dar que o diabo para carregar. Falou, Eba.